gente linda do meu coração, tudo bem com vocês? Eu sou a Beth com carinho e comigo tá tudo bem, graças ao nosso bom Deus, não é, Bira? Fala, galera! Gente, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um franguinho fácil, gostoso, simples de fazer com tudo que vocês têm em casa. E o melhor da história, fica uma delícia. Então fica aí com nós até o final que vocês vão ver que delícia. E bora, Bira, fazer? Bora! Então solta a vinheta! Para fazer o nosso franguinho, eu vou usar 400 gramas de peito de frango. Aqui é uns filezinhos, ó. Que eu vou fazer? Eu vou vir cortar eles assim, ó. Gente, que delícia, hein? E fácil de fazer, né, Bira? Olha, Nossa. E fica muito gostoso, não é verdade? Ó, mais ou menos essa espessura, assim, ó. E se você estiver gostando, dá joinha, like, se inscreva no canal, ativa o sininho, porque aqui a gente faz com muito amor, com muito carinho, e a gente vai ficar sabendo se vocês estão gostando, né, Bira? Sim! Agora, vamos continuar a receita? Bora! Gente, tem frango na sua casa, cansou de comer ele só grelhado, só empanado, né, mãe? É! Do mesmo jeito? Vamos mudar, não é verdade? E é uma receita barata, com quase tudo, ou com tudo que você tem em casa, não é verdade? Tudo? É. Então, olha aqui, ó. Vamos cortar assim, ó. Receita pra inovar e mudar na cozinha. Verdade, ó. Aqui eu vou deixar esse tamanho aqui. Agora eu vou, ó, vim e vou colocar uma travessa assim. E vou colocando, ó, assim, ó. Olha que facinho, Bira. Vamos deixar aqui, ó, mais ou menos assim. Não vamos encostar, ó. Mais ou menos assim, ó. Lembrando que toda a receita tá na descrição do vídeo. Mas os ingredientes são tão facinhos, gente. É. E lembrando também que a gente faz com amor, com carinho, né, Bira? Sim, um ingrediente secreto. Secreto, é verdade. Ingrediente secreto e especial, né? E rapidinho fica pronto, né? Sim. Ó, quem colocamos tá vendo a travessa assim, aí já sabe que é feito no forno, né, é, mãe? Verdade. Ah, deixa eu falar. O meu forno já tá ligado a 200 graus. Já faz uns 5 minutinhos que liguei ele, né? Vamos aqui, deixar aqui. E vamos pegar o liquidificador. Vou dar uma limpadinha aqui na bancada e já tô de volta. Agora a gente vai fazer um creme pra assar com ele, ó. Eu vou usar aqui uma latinha de milho verde, ó, que eu tirei a água só. Uma latinha de milho verde, uma de creme de leite. Que facinho, ó, e rápido. Fica até o final do vídeo, gente, pra ver essa maravilha. Que vocês vão amar. E uma colher cheia de maionese. E agora chegou a hora da gente bater isso aqui e dar uma dançadinha, né? Bati aqui bem batidinho. Agora o que, que eu vou vir? Com sal, ó, uma colherzinha de sal e uma pimentinha do reino para dar aquele sabor especial, né? Fica bom demais com uma pimentinha, um gostinho, né, a mais. E vamos voltar a bater aqui para misturar, ó. Bati aqui, misturei bem misturado. Olha que facinho, né? Sim. Ó, gente, olha, eu resolvi colocar mais frango aqui por cima, ó. Porque eu acho que vai ficar bem melhor, né? E bem gostoso, ó. E aí a gente vai vir, ó. Agora fala pra mim, tem quem aguenta? Chora, viola apaixonada, no seio de sua amada. Vou vir agora com queijo mussarela, ó. Ai, que chato. Ó. Vocês viram, gente, que fácil? Nossa, rapidinho, né, Bira? É. Não tem, olha, não tem, é muito facinho mesmo. É só deixar o forno bem quente, ligado já. De verdade, lá, né? É. Ó.
Ó, meu forno tá ligado a 200 graus, ele vai pro forno, vai ficar 30 minutos e já já a gente volta para comer essa delícia. Gente, ficou pronto essa delícia de franguinho. Mostra aqui, Bira. Olha só que maravilha. Nossa. Vamos comer? Bora. Ó. Gente, olha isso. Olha só esse queijo. Agora eu pergunto pra vocês, tem quem aguenta? Olha só. Quem puder, gente, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, porque olha... Tá uma delícia, olha... Eu quero tirar com o queijinho, olha só. Olha o queijinho caindo, Bira. Gente, poucos minutos. Fala. Poucos minutos você faz, né, mãe? É, eu quero pegar esse queijinho aqui. Olha. Gente, olha só. Vamos atacar. A boca tá enchendo de água. Nossa, com um arrozinho, né, Bira? Sim. Olha só que maravilha, ó. Passa olha. Pra cá. Vamos ver. Fala. Bom, né? Demais, olha, olha, bem assadinho, né, Biró? Eu vou pegar esse queijinho aqui, ó. Ó. E o sabor do milho, mãe? A gente vê um sabor do milho na boca. Delicioso, né, Biró? É top demais. Top. Nossa. Muito bom mesmo. Faço porque vocês vão adorar. Olha, dá vontade de não parar de comer. De desligar as câmeras aqui, ó. Gente, espero que vocês façam. Fiz com muito amor, com muito carinho. Beijo, meus lindos, minhas lindas. Amo vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo.